Alguém aí me assistindo? Oi, gente! Hoje é quinta-feira, eu madruguei. Ai, pegou um carrinho fácil. São 8 horas da manhã. Tô pegando o carrinho, ó. São 8 horas da manhã, eu vim comprar algumas frutas. Algumas coisinhas desse tipo. Aí vou mudar o carrinho. Vou pegar o menor. Porque não tem necessidade, né? Comprar esse menorzinho aqui. Bem menor, né? Vou comprar algumas frutas e bicicletas, gente. Gente, ontem eu fui no shopping, vocês viram? Eu no shopping. Que lindo, foi muito legal. Muito, muito, muito legal. Acabei de entrar no mercado. Vou lá na seção de frutas. Eu acabei de chegar do mercado. Já são 10 horas da manhã. Eu saí de casa, era mais ou menos 8 e pouca. E comprei algumas verduras, alguns legumes. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, peguei um alface, tá bonita essa alface, abóbora, peguei maçã, limão, olha, limão, banana, peguei banana também, ó, um cacho de banana, que linda. Tomate, que eu estava sem. Peguei tomate. Pimentão já tem aqui em casa. Cenoura, peguei uma cenourinha. Aí aqui eu peguei linguiça para fazer assadinha na panela, no forno, né? Aí aqui leite, isso aqui vai para cá, higiene pessoal. Nada a ver ficar ali. Peguei leite, tava baratinho, tava R$ 2. Peguei dois só. Peguei granulado. Essa salsa desidratada aqui. Um temperinho quinó de carne. Pão pra gente tomar café agora. Vinagre. Vinagre de álcool. Ó. Aí peguei duas farinhas de rosca que eles mesmos produzem. Peguei dois saquinhos. Sal, que o meu acabou. Aí aqui peguei três desodorantes, ó. Da Monange. Um Arpique, pra eu ver se realmente é bom. Porque na verdade eu não gosto dessas coisas. Acho que pra mim o cloro funciona super bem. Mas eu quis pegar pra ver como que vai funcionar. Um removedor. Eu tava olhando sobre o removedor e eu acho que ele é muito bom, assim, pra limpar algumas superfícies. Aí peguei um removedor. Aí aqui eu peguei, gente, dois toalhas umedecidas, que é minha ginecologista, tá? Se você não vá ao ginecologista, vá, pede instruções, pergunte. E ela me indicou essas toalhinhas umedecidas. Aí eu comprei dessa aqui, ó. Vem, leve 120 e pague 100. Pra higiene pessoal, ao invés da papel toalha, né? Então ela falou que isso aqui é 1000 vezes melhor. E é sem álcool, gente, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, é sem álcool. Então eu peguei dois. E aqui tava na promoção. Eu peguei esse Ariel aqui. E esses dois aqui que tava na promoção, eu resolvi pegar. E minha mãe já veio aqui catar um pouquinho do Ariel, gente. Então eu vou começar a usar dele, porque ele estava barato. E eu fiz um teste aqui em casa com o da minha irmã. Gente, ele limpa muito bem a roupa.
Além de limpar muito bem a roupa, ele deixa um cheiro maravilhoso na roupa. Então, essas aqui foram as minhas comprinhas, deu cento e pouco. Então, foi, como eu já tinha feito compras, foram algumas comprinhas mais de verduras, sabe, ó. Mais dessas coisas aqui que eu estou precisando comer, gente. Tá, então já são 10 horas e eu vou fazer almoço já já pra gente almoçar cedo hoje. Nina tá ali, ela tá agoniada porque ela ainda não entrou. Você só vai entrar quando o papai acordar, porque você está muito mal criada. Nina, Nina Poubel, vem aqui. Vem aqui. Você está muito mal criada. Que isso? Um cachorro desse tamaninho, mal criado. Como é que pode um negócio desse? Hein, agora você faz carinho na mamãe, né? Agora. Coisa linda da mamãe. A minha mãe acho que tá lavando roupa, gente. Nem sei se ela tá lavando roupa. Não, já saiu dali. Ela tava lavando roupa. Gente, não sei se vocês estão me vendo, mas eu vou fazer aqui uma vitaminazinha. Aqui eu coloquei banana. Eita, menina, pegadinho. A gente lava, né? Coloca de volta. Ó, banana e maçã. Eu vou pôr um pouco de leite. Esse leitão aqui, ó. Ó, vou dar só uma colher. Ele é muito gostoso. Muito bom! E agora eu vou usar o meu mix novo, gente. Que lindo. Eu nem sei usar isso, gente. Pra falar a verdade. Gente, ó, fiz minha vitamina. Super aprovado. Coloquei essa roupa de cama aqui agora pra bater. Ó, eu deixo no molho longo pra bater bem roupa de cama. E olha quanta roupa falta aqui pra bater, gente. Eu lavei roupa essa semana. E olha quanta roupa tem aqui pra bater. Caraca. Gente, aqui eu acabei de varrer, mas tá ventando muito, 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 muito. Varri ali, eu lavei as três toalhas de prato que eu comprei bonitinhas, lavei pra poder usar. Aí olha lá como é que a mesa fica, deixa eu aproximar. Olha lá. A roupa ainda tá batendo. Aí aqui dentro eu dei uma arrumada. Satisfação imensa. Hoje, ai, gente. No rosto das pessoas. Deixa eu abaixar aqui. Agora, aqui dentro eu dei uma arrumada mais ou menos. Aqui ainda ficou o alface e a abóbora para eu guardar. Mas eu já guardei tudo. Aí aqui eu acabei de ferver uma água que eu vou fazer um chá para eu tomar.
Ai, gente, olha que lindo. Rosinha. Rosinha. Tô amando. Ah, deixei um mix aqui, ó. Eu queria o rosa, mas eu não vi o rosa lá. Aí peguei esse mesmo vermelho. Esse copo aqui, deixa eu acender a luz pra vocês olharem melhor. Ó, esse copo aqui, ele é maravilhoso, gente. Eu comprei ele ontem também, esqueci de mostrar pra vocês. Ai, aqui é o meu remédio que eu tomo à noite. Então tá assim, as frutas eu botei aqui. Já fiz vitamina pra mim e pro Leonardo comer, beber, né? Então tá assim, tudo arrumadinho. Tirei lixo, não sei nem se eu boto mais lixo aqui. Ó, tirei lixo de tudo. Léo tá ali assistindo o vídeo. Nem sei que horas são, não tô com fome. São 12h44. Aqui dentro tá tudo certinho, ó. Tudo certinho. Meu quarto eu já arrumei. Ali tem só uma bolsinha de roupa que eu comprei ontem. Eu não mostrei, gente, porque são peças íntimas, sabe? Quando você tá precisando de calcinha, sutiã, então eu acabei comprando pra mim. Aqui, gente, eu já comecei a fazer o almoço. Gente, isso funciona mesmo. É, olha só como que fica. Fica sequinho, olha. Sequinho, eu não dava nada por isso. Olha isso, gente. Não dava nada, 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 nada por isso. Aí eu vou colocar em algum recipiente. E aqui eu separei, aqui é uma linguiça que eu vou fazer assada. Eu dei uns cortes nela, ó, tá vendo? E eu vou fazer nessa panela aqui, que ela é a vapor. Vou pôr um pouquinho de água ali. Deixa eu encher aqui um copinho de água. Eu vou colocar ali pra não grudar, sabe? Eu aprendi com vocês que as meninas colocam e tal. Só um pouquinho de água. Aí vou colocar a grelha. Muito tempo que eu não uso. Pronto, assim. E eu vou colocar a linguiça aqui porque já fica assadinha. Eu vou fazer essa quantidade, gente, porque já fica para almoço e janta. E o Leonardo já vai poder levar marmita, sabe? Ó. Coloca aqui assim. Nem sei se vai dar tudo pela forma que eu tô colocando. Que aí já fica para almoço, janta e o Léo já leva a marmita, tá? Aí eu acendo o fogo. Fica assado, ó. Tá aceso. Vou deixar um pouco no fogo alto. Depois eu boto no fogo baixo, tá? Aí eu tampo e deixo aí. Enquanto isso, tem aquele feijãozinho que eu fiz ontem com aquela carne salgada. Vou fazer um arroz, tá? E vou botar essa salada em um recipiente. Aí aqui já coloquei tudo cortadinho, ó. Já tá tudo sequinho. Coloquei cortado. Aí agora eu vou botar mais um pano. Botei papel toalha embaixo, tá vendo? Ó, papel toalha embaixo. Agora eu vou botar mais um pouquinho de papel em cima. Aí quando for comer é só consumir. Eu acho que todo mundo sabe disso, né, gente? Aí a gente vai consumindo assim. E aqui, ó, já tá no fogo. Tá mó cheirinho de churrasco aqui, mas não é churrasco, gente. Comida pronta, aquele feijão com a carne salgada. Olha, gente, tá uma delícia. Arrozinho fresquinho. Aqui eu já tirei a marmita do Léo, ó, por isso que tá mexido. Primeira coisa que eu faço é tirar a comida dele, né? Fresquinha. Aqui tá as linguiças, ó.
Olha como que fica, gente. Assadinha. Fica mó cheirão de churrasco aqui dentro de casa. Aí ali tá a marmita do Léo. Aí aqui é uma saladinha de tomate que eu amo, o Leonardo não gosta. E alface e pepino que ele gosta. Quer dizer, o alface ele não gosta, mas eu obrigo ele a comer, mas ele ama pepino. Então esse aqui que a gente vai almoçar. Lavei já uma loucinha ali, ó. E eu vou papar, gente, mais tarde. Daqui a pouco eu volto que eu vou descansar o almoço, né? Porque a gente merece. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, gente. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Que isso, ser humaninho? Isso é vontade de comer? Não vou te dar. Você tem a sua ração, Nina. Fecha essas pernas, Nina. Fecha as pernas, Nina. Fecha as perninhas, Nina. Olha, meu ser humaninho, coisa mais bonita. Aqui a cozinha, eu dei uma... Na verdade, eu nem limpei o fogão, porque não sujou muito o fogão. Porque eu não fiz fritura. Eu fiz só a linguiça assada aqui nesse negócio. Então, vai ficar aí pra gente jantar, porque eu fiz almoço e janta. Aí, tá tudo aqui arrumadinho, ó. Lavei tudo já. Aí, agora eu vou dar uma aspirada aqui na casa. Gente, olha como que tá ventando. Olha isso. Tá ouvindo o barulho? Tá ventando muito. Aqui eu coloquei roupa pra bater, ó. Pra estender daqui a pouco. E aquelas roupas de cama lá, ó, já estendi. O Leonardo tá arrumando aqui. Deixa ele terminar de arrumar.
Meninas, olha só. O que eu tenho pra falar desse aspirador de pó, que ele é maravilhoso. Ele é igual uma vassoura mesmo. E o que eu mais gostei dele é que ele vem... Ai, sentei. Não sei se vocês estão dando pra ver as sujeirinhas que ficam aqui dentro, tá vendo? Ele vem em três pecinhas. Tem essa pecinha aqui. Essa pecinha aqui pra limpar melhor o sofá, essas coisas assim. E a pecinha que tá nele, ó. Ele é bem fininho pra você limpar as partes que o aspirador não entra, tá? Aqui, ó. Essa parte aqui. Olha a sujeirinha que tá nele. Tá vendo? Então, esse foi o ponto positivo. Eu estou amando. Eu vou confessar que eu estou gostando melhor do que o outro, tá? Do outro que eu já tenho. Então, vieram essas três pecinhas. E eu tô amando, gente. Eu arrastei tudo numa facilidade, vocês viram? Eu limpei, não sei se vocês estão vendo, mas tá brilhando o assento das cadeiras que eu limpei. Ai, deixa eu levantar que eu sentei, que eu fiquei cansada agora. Limpei aqui o rack, ó, tirei toda a poeira, tirei tudo do rack, limpei tudo, limpei ali o painel, tá? Aí eu usei o pinho no banheiro e na cozinha. Não passei pano em mais nada porque eu fiquei cansada. Já são 5 horas, ó. E eu tô fazendo as coisas super aos poucos, sabe? Passei esse removedor aqui da Bombril na cuba. O Arpique tem um cheiro muito bom. Passei no vaso sanitário. E esse destaque aqui eu passei ali. Então, eu aspirei tudo como se fosse uma vassoura, gente. É só você ligar ele e ir passando. Você não precisa ficar desmontando, montando igual eu fico com o meu outro que eu tenho. Ó, aspirei o sofá inteiro. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas olha como é que tá preto. Aspirei o sofá inteiro, depois eu vim com um paninho, passei o pano e, ó, ficou lindo. Aspirei o tapete, mas aí eu tirei pra arrastar, arrastei aqui, aspirei lá atrás, aspirei atrás do rack. Então hoje eu aspirei tudo, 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 só ficou faltando passar pano, mas eu não aguentei passar pano hoje, tá? A minha cozinha tá assim aqui. Tá coberta, porque tem feijão, tem arroz, tem a linguiça assada que eu fiz nesse negocinho. Então tá tudo assim, gente, tudo bonitinho, tudo bonitinho. Ai, o meu banheiro tá bem cheiroso, que eu dei um tapinha nele bem dado, sabe? Ai, nada melhor que o nosso banheiro cheiroso, né, gente? Nada melhor que o nosso banheiro cheirosinho, perfumado. Enfim, lá nos quartos eu já botei tudo pro lugar. O Léo... Ih, tão me ligando. O Léo, ele tá aqui no quarto com a Nina. A Nina tá dormindo. Tá dormindo? Nina tá dormindo. Eles estão aqui com a luz apagada. E aqui o meu quarto tá desse jeito, gente. Tá, botei tudo pro lugar. A sacolinha com as minhas roupas íntimas que eu comprei ontem ainda tá ali, tá? Então é isso, gente. Eu não sei mais o que eu... Ah! Mais tarde eu vou ver se o Léo vai. Se o Léo for, eu vou pedir pra ele filmar. Tu vai, amor, comigo, com o Daniel? Vou, sei lá. Ele vai, gente. Eu vou começar a aprender a dirigir. Porque em nome de Jesus, em breve... Léo tá aí com os negócios, aí com os planos. E em nome de Jesus a gente vai ter nosso carrinho. E eu vou tirar minha carteira de habilitação. Deixa eu acender aqui. Tá breve, breve, breve. Acho que agora, né? Lá pro meado do mês, ou acho que semana que vem, não sei. Eu já vou dar entrada, né? Pra poder tirar a carteira.
E o meu carrinho tá chegando, gente. Eu tô tão feliz. Ai, gente. Nossa, amor, muito bom quando Deus realiza os nossos sonhos, né? Não que hoje carro seja coisa de luxo, não. É necessidade, né, gente? Tipo assim, pra eu ir pra igreja, eu tenho que pegar duas conduções. Ou então eu tenho que pedir Uber. Então, eu acredito que isso é bênção de Deus pras nossas vidas. Pra minha vida e pra vida do Leonardo. Eu aqui, gente, eu estendi todas as roupas que faltavam, tá vendo? Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado desse meu dia, desse aspirador maravilhoso que eu comprei. O outro eu não sei o que eu vou fazer, se eu vou deixar guardado, se eu não vou deixar guardado, não sei. Mas esse daqui tá de 10 a 0 naquele outro que eu tenho, gente, de 10 a 0 mesmo. Ele é super flexível, sabe? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que lindo! Se tu gostou, se inscreva aqui no canal. Adicione o sininho. Aperta o sininho aí pra você receber as notificações dos vídeos novos, tá? Em primeira mão. Se tu gostou do vídeo, realmente, curte aí pra mim. Um grande beijo, que Deus abençoe a sua vida, o seu lar, a sua família, toda a sua parentela, tá bom? Então até o próximo vídeo, gente!